Botafogo Futebol de Regata na, na pessoa do presidente do Assunção e o coordenador das divisões de base, nosso associado Cid Loureiro. Agradecer também a doutora Elizabeth, ao professor Altamir Botino, ao Marcos Alexandre, colaboraram com esse nosso, o 27º curso de informações gerais do futebol moderno. Nossos sinceros agradecimentos porque a experiência de todos os palestrantes tem o objetivo de que dar informações técnicas e científicas do futebol moderno, abrangendo não só a parte física, técnica e tática, mas também a psicológica, a nutrição e a assistência social, porque tudo isso é empregado nas divisões de base. Esse material que nós fornecemos para eles dá uma capacidade para eles depois, é o ponto de partida para eles desenvolverem, aplicar o seus ensinamentos, que receberam de ensinamento e depois criar suas próprias métodos, seu próprio método de trabalho. Hoje foi muito importante o dia, né? Teve a oportunidade de a gente estar passando um pouco da nossa experiência, né, para esses treinadores em formação. E tivemos uma boa palestra, né? E eu gostei de estar aqui presente. O grupo muito interessado, fez várias perguntas e eu acho que eu consegui cumprir com a missão aqui, que era tirar todas essas dúvidas.